Esse caso aconteceu em uma propriedade rural ali na cidade de Jaraguá, bem às margens da GO 080, quando este funcionário acabou pedindo ao patrão ali um adiantamento de R$ 20. Ele tem 63 anos, o suspeito, ao patrão que tem 43 anos, que havia se negado. Ele então esperou que o patrão fosse dormir, como ele era caseiro, tinha ali todo o acesso à residência, entrou no quarto do patrão com uma faca e acabou tentando decepar a orelha deste homem de 43 anos. Segundo apurado, que foi apurado pela polícia, Silvia, os dois têm uma relação bem familiar, porque esse suspeito trabalha na propriedade rural há 12 anos, então conhece muito bem o patrão dele. Só que o caso foi levado para a delegacia, inclusive o patrão pediu que a delegada responsável pelo caso soltasse aí esse suspeito para que ele respondesse à liberdade, mas até o fim da tarde de hoje ele ainda estava preso lá na cidade de Jaraguá e vai responder pelo crime de lesão corporal grave. Então eles tinham uma relação bastante grande, só que o patrão acabou se negando a dar esse adiantamento de R$ 20. O patrão foi levado ali para o hospital lá da cidade, que fizeram uma reconstituição, porque ele teve ali cerca de 50% da orelha cortada. Eles fizeram uma reconstituição e ele corre o risco de futuramente ter problema de audição ele acabou quase perdendo a orelha, né? Na orelha que quase foi decepada. Agora, olha só que situação, hein? Os dois já se conhecem há 12 anos, têm uma situação até como familiar, segundo o próprio patrão, e chega a um ponto desse. Agora, a justificativa, Silvia, é que este homem de 63 anos teria bebido bastante e se irritou com a negativa do patrão de adiantar R$ 20. Pra provavelmente tomar uma cachaçinha a mais. Obrigada, Douglas. Me dá, por favor, a entrevista da delegada nesse caso. A testemunha compareceu na delegacia e nos relatou que o autor trabalha, né, com a família já aproximadamente 10 anos e que no dia dos fatos havia ingerido bebida alcoólica, que pediu um certo valor, R$ 20 de adiantamento, e diante da negativa foi até o quarto da vítima e cortou a orelha dela, como forma de vingança. Tanto a vítima quanto o autor negaram os fatos. Imagino que exista ali uma relação maior do que o trabalho, né? A vítima disse que não lembra muito bem do que aconteceu. Porém, o relato da testemunha nesse caso foi fundamental.